mándenme. Va a dar unos cuantos puntos. ¿Dónde? Va a dar unos cuantos puntos. Eu tenho cortado. Como digamos, já não serve nada. Eu que gravei também, por isso. Aliás, ainda estou a gravar. Dentro do campeonato, área do campeonato. Ah, pá, eu queria que fizesse aqui um bom nome.